Ok, ok. Dessa vez vai. Um, dois e três! Arsley ou Andy? Droga! Percy, conta de novo, agora vai. Um, dois e três. Matrix! Caleb! Caleb? Qual é o seu problema? O que vocês estão fazendo? Eles estão tentando ver se acertam a estação que o outro tá pensando. O nome do jogo é Conectação. Aliás, James, qual o problema com o Caleb? Caleb não existe. Existe não? Eu posso jurar que eu fui lá ontem. Vocês definitivamente não usam Twitter. O que é Twitter? É uma boa pergunta, Percy. Thomas! Thomas! Oi. Thomas, eu descobri um jogo novo, é super divertido. Tá. O nome é Contratação. Quem? Conectação, tonto. Isso aí, comentação. Legal. Como que joga isso? Você tem que acertar a estação que eu tô pensando. A gente fala ao mesmo tempo e... Farquhar. Espera, cara. Eu tenho que contar até três e aí a gente vai falar junto. Eu acertei? Sim. Então, tchau. Harry, Harry! Não é problema meu. A gente precisa de um juiz para brincar. O Percy desistiu. Não. Por favor! Não. Eu vou contar para o James que você não estava doente ontem quando ele levou o Flying Keeper para o seu lugar. Ele o quê? Tudo bem, vocês me convenceram. Eu vou participar dessa porcaria. Vocês ainda estão brincando disso? Eu não tô brincando não. Eu tô doente. Não tá não. Calada. Como que você sabe do Conectação, Donald? Todo mundo na ilha tá falando disso, igual todo mundo falou do leite de touro e também dos sei lá como eu falei isso. Aham, o que você tá fazendo aqui? O Henry está doente, o Sr. Topanhead quer que você faça os trabalhos dele. James? Que foi? Cadê o Harry? Doente. Quer brincar de conectação? Não com você. James! O que foi? Por que o nome do jogo é conectação? Conexão, estação, porque a gente tem que pensar junto em uma estação e estar conectado? Quer brincar agora? Não. Tchau, Ryan. Meu nome é Arthur! Meu plano supremo funcionou. Você não devia fazer isso. E você não devia estar aqui. Eu gostava muito mais do Duck. Parece que alguém ainda tá preso em 2005. 2005? A gente tá em mil... Bom ponto. Não concorda comigo. O Duck diria algo sério e me irritaria. Depois me denunciaria pro Sr. Topolet e iria muito disso. Você não acha que eu te irrito, não? Não é a mesma coisa. Eu vou falar com o Sr. Topanhead. Sai logo daqui, eu preciso de um tempo sozinho. Tá bom. Aqui. Harry, amigão! Arthur. Me disseram que você estava doente, eu vim te ver. Legal. Vamos brincar de conectação? De novo, com essa droga de jogo? Se você veio aqui só pra isso, então vai embora. Por que ninguém brinca comigo? Harry! Senhor? Por que não está trabalhando? Com todo respeito, estou doente. Mentira! A Emily me contou a verdade. Oi! Filha da... Puta. Silêncio! Por que eu contei pra você mesmo, Emily? Porque você acha o sofrimento do James engraçado. É mesmo? Nunca mais te conto nada. Eu só fiz o que o Duck faria. Não fala o nome dele. Você nem disse que é Great Western ou alguma coisa do tipo. Silêncio! Harry, você vem comigo. Agora, cadê o meu amigão James para brincar de conectação? Eu tô aqui, eu quero brincar. Você não, Clarencio. Clarencio combina mais com ele. Calado, Harry! Clarencio. Ele não perdeu, não posso falar. Pessoal, como foi o dia de vocês? Eu odeio o Harry.
Eu não fiz absolutamente nada ligado com a história do episódio. Não falem comigo. Principalmente você, Emily. Tá bom. E aí, vocês já venceram alguma rodada de conectação? Não. E olha que de manhã eles jogaram exatamente 151 rodadas. Impressionante que em nenhuma a gente falou Tidmouth. Espera aí. Tidmouth! Ganhamos! Ganhamos! Finalmente! Finalmente podemos nunca mais jogar esse jogo. Exatamente. Gente, tem espaço pra mais um. Vem, carente, vamos brincar, vai. Um, dois e três. Meryl! Estação de Gordon pegou um atalho. É por isso que ninguém brinca com você, Carêncio.